O corpo do fisiculturista Rafael Casanova, 38 anos, que morreu depois de contrair catapora no Chile, deve chegar hoje ao Brasil. A família travou uma longa batalha para repatriar o corpo do brasileiro. Ele poderia ter sido enterrado como indigente no Chile, caso a família não conseguisse dinheiro para pagar o translado do corpo. O praticante de fisiculturismo teve os primeiros sintomas de catapora em dezembro do ano passado. O vírus afetou os rins e lesionou o cérebro do Rafael, que acabou morrendo no último dia 9 lá no Chile, coitada da família. O velório acontece hoje e o enterro vai ser amanhã em São Gonçalo, na região metropolitana do Rio de Janeiro.